E aí, turminha? Bom, seguinte, comprar uma moto e a partir do momento aí que, né, nós estamos com ela, andando, etc., a gente vai revisando tudo, colocando tudo em ordem, do jeito que eu crio o meu histórico e eu sei o que tem que fazer na moto ou não. Então, uma das coisas que eu não fiz nela, que é de extrema necessidade, é o que está no título do vídeo, que vocês já sabem. Basicamente, para fazer isso, a gente vai precisar apenas de uma chave Phillips, tá? Já soltei esse parafuso aqui, puxou, ó, ela tem esse pino aqui, essa abertura, né, de cá um pino. Retirou, nós temos acesso a essa caixinha pequenininha, que inclusive a minha já tá faltando um parafuso aqui, a pessoa deve ter enfiado no ouvido. Então, vamos retirar eles aqui. São quatro. A minha tá com três. Um pouquinho no canto. Pegou aqui, puxou. Nó. Tá bem sujo, viu? O filtro de ar dela. Agora a gente pega aqui, ó, nessas duas orelhinhas com a espuma e puxa com cuidado. Filtro dela tá rasgado também. O filtro dela tá horrível. Essa é a importância da gente, né? Da gente conferir as coisas. Então, o filtro vou jogar fora. Porém, não hoje. Eu não vou andar nela sem filtro. Eu vou comprar um filtro novo. E aí a gente vai instalar nela, só que eu vou lavar a caixa de ar dela ali. Não vou deixar essa sujeira do jeito que tá. E eu vou ver o que eu consigo fazer com esse filtro velho aqui. Então, pessoal, vou lavar ali com cuidado, né? Puxa essa mangueira pra cá. É o seguinte. Ó, vou usar a vapa, mas eu vou jogar só na caixa. Eu não vou jogar lá no sentido da como chama, gente? Eu não vou jogar no sentido da TBI. Não custou ouvir o nome. Bate uma pressão. Agora eu vou pegar um pouquinho de sabão em pó, um pincelzinho e, ó, lavar as peças dela aqui. Só que esse pincel tá duro, né? Mesma coisa que dentro da caixa do filtro dela. Pincelzinho de sabão em pó faz milagre. Depois deixa secar bem e remonta com o filtro novo ou com o filtro já lavado. Pra poder lavar, pode pôr ele de molho nesse baldinho aqui com sabão em pó e depois enxugar ele, porque fica bem limpinho. Turminha, ficou de noite porque não dava para montar o filtro naquelas condições, né? Então, eu peguei e fui atrás de um filtro novo, uma espuminha nova, para eu poder colocar na moto. E a espuma, ela vem só isso aqui, pessoal. Para quem quiser saber, código aqui, ó.
Código 1900, ó, elemento fio de ar, Phaser de 2005 a 2015, Lander de 2007 a 2015, Tenere também. É, acima de 2015, pessoal, o modelo é outro, tá? Ela é parecido com filtro esportivo, ela é bem diferente. E aí, pessoal, ó, pegou aqui, ó, ela tem um desenho, ó, essa parte aqui pra cima, a espuma pra cima, tá vendo? Nós vamos pegar aqui, ó, ó, vai só fazer isso aqui, ó. Vai vestir a armação dentro da espuma. Aí você puxa com cuidado para um lado, puxa com cuidado para o outro, ó. E vai endireitando ela aqui com cuidado para não rasgar a cola, né? Ó, vai chegando para um lado, vai chegando para o outro. Muito simples, pessoal, muito simples. Sujou e ela não apodreceu igual a outra, vocês vão retirar ela daqui. Dá pra chegar mais uma berolinha aqui. Vocês vão retirar ela igual eu tô vestindo aqui. Vocês vão retirar com cuidado. Ó, ela tem esses dois furinhos aqui, ó, que pega nessas duas garrinhas aqui, ó. Olha lá, ó. E aí você vai pegar aqui e vai trancar. Olha lá como é que fica. Trancou, tá vendo? Se puxar, vai sair. Você tem que chegar um pouquinho pra frente e puxar. E aí, pessoal, beleza. Ó, a gente colocou aqui e tal. Esse chanfradinho é para baixo, que vocês vão ver que aqui na caixa de ar, ela tem um degrauzinho aqui, bem aqui. Então, ó, esse chanfradinho aqui para baixo, vamos pegar ela aqui, ó. Vamos colocar com cuidado, ele aperta, ele entra sob pressão, ó. Aí ele saiu aqui, mas a gente trava de novo, ó. Coloca até o finalzinho, ele vai ficar bem vedado, bem bonitinho mesmo. Olha lá como é que ele fica. Certinha, não permite passar nem meia sujeira. E aí agora a gente pega a tampinha e, ó, encaixa aqui com cuidado. Vocês podem ver que a tampinha encaixa, ó, com folga aqui, ó. Ela nem vai apertar aquela paradinha de plástico ali. E a tampinha, ela tem um anel de borracha, que vai aqui uma espécie de o-ring, tá? Vocês limpam, muito bem limpa isso aqui, passa escovinha, igual eu limpei tudo aqui, bati água e tal. E aí, pessoal, é o seguinte. Ah, Magali, eu andei, quero trocar o óleo da moto. Eu rodei aí mais 1.000 quilômetros, 2.000 quilômetros. Ah, eu... E aí, como é que eu vou fazer? Pessoal, é o seguinte, arrumei o parafusinho que tava faltando, né? É, vocês vão retirar daqui, vão desmontar do mesmo jeitinho que eu montei. Vocês vão desmontar, processo inverso. Vocês vão pegar uma aguinha com sabão e pôr um baldinho, vai colocar esse aqui de molho, 10, 15 minutos. Depois você vai só fazer assim, ó, apertar a espuminha na água e pronto. Vocês vão literalmente lavar o esquema. Aí vocês vão montar a espuminha de novo. Aí cai no seguinte, essa moto aqui, pessoal, eu não uso ela em estrada de terra, não uso em rodovia com minério. Eu monto o filtro ali sequinho do jeito que tá mesmo. Depois, quando o filtro vai ficando um pouquinho velhinho, que eu já lavei umas duas ou três vezes, ó, apertou aqui de boa. Depois que eu já lavei umas duas, três vezes, aí eu começo a passar um WD-40. Ah, eu não tenho WD. Eu não tenho um desengrimpante legal. O que que eu vou passar? Vocês podem pegar um pouquinho de óleo de motor novo, qualquer viscosidade, 15, 40, 20, 50, e vocês vão passar. Vocês vão beber dele um pouquinho de óleo de motor e vai pôr aí. Ah, mas o filtro é novo e eu pego muita estrada de terra, mesmo novo, vocês vão fazer isso. Ah, mas vai sujar muito o filtro. Sim, porque o filtro vai segurar mais sujeira. Vai requerer um período... de limpeza menor do que em condições normais. Condições normais aí, sem muita poeira e tal, vocês podem estender, o período vai ser maior para fazer a limpeza. E é isso. Aí eu apertei aqui tudo bonitinho, vou pegar a proteçãozinha, vou pôr aqui de volta igual vocês acompanharam, ponho o parafusinho aqui de volta, as travinhas ali em cima igual vocês viram, e é isso. Ó, pode pegar a moto aqui, bateu na chave... Pega linda, maravilhosa, normalzinha, sem nenhum mistério, sem nada de diferente. E é isso, eu acho que foi um vídeo bem legal, com bastante conteúdo. Espero muito que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima.
Thank you.